نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد. In primer lugar, agradecer a Allah subhanahu wa ta'ala deu-nos esta oportunidade de estarmos sentados aqui no masjid para mais um ibada. Enquanto estamos aqui dentro do masjid, depois de efetuar o salah, ouvirmos palavras de Allah, do Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, estamos a ganhar sempre alguma coisa, nunca saímos a perder. Então agradecer a Allah, valorizar o tempo, fazermos intenção de pormos em prática e transmitirmos aos outros, inshallah. Antes de chamar Maulana Huzaifa para o programa principal, vou convidar um dos alunos daqui da madrasa, Ismail Abdul Ghaffar, para fazer uma breve recitação do Sagrado Corão. Jazakallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد ومن يهد الله فما له من مضل أليس الله بعزيز ذي انتقام ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله
إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون صدق الله العظيم. ما شاء الله جزاكم الله خيرا. Em seguida vou pedir Hazrat Maulana Muhammad Umar para cantar qasida. Bismillahirrahmanirrahim. A poesia que vou citar é sobre a situação atual e também sobre a noite de Mi'raj. Então depois vou tentar traduzir a poesia em alguns minutos, inshallah. Bismillahirrahmanirrahim. Namaz paro tum tilawat karona گناہوں کو چھوڑو عبادت کرونا نمازیں پڑھو تم تلاوت کرونا گناہوں کو چھوڑو عبادت کرونا اغوا تمہارا نہ کچھ کر سکے گا اغوا کے خالق کی طاعت کرونا پریشان کیوں ہو خدا تمہارا ہے دعاؤں سے اپنی حفاظت کرونا پریشان کیوں ہو خدا ہے تمہارا دعاؤں سے اپنی حفاظت کرونا نمازیں پڑھو تم تلاوت کرونا گناہوں کو چھوڑو عبادت کرونا اٹھو چھوڑ دو کفر کی پیروی اب غلامی سے نکلو قیادت کرونا نبی کی محبت میں دھاری بھرا کر نبی جیسی اپنی شباہت کرونا نمازیں پڑھو تم تلاوت کرونا گناہوں کو چھوڑو عبادت کرونا اغوا تمہارا نہ کچھ کر سکے گا اغوا کے خالق کی طاعت کرونا اگر چاہتے ہو دلوں میں حلاوت نگاہوں کی بھی تم حفاظت کرونا اگر چاہتے ہو دلوں میں حلاوت نگاہوں کی بھی تم حفاظت کرونا اغوا کا یہ بھی ہے پیغام عمر فدا رب کی چاہت پہ چاہت کرونا نمازیں پڑھو تم تلاوت کرونا گناہوں کو چھوڑو عبادت کرونا Resumidamente, essas poesias eu preparei algumas horas atrás. Molana pediu
Essas poesias têm incentivar a todos nós virarmos a atenção para Allah, fazermos o salat, não largarmos o salat, lermos o Coran, assegurar o livro de Allah e fica a saber que nenhum raptor vai conseguir te carregar. Allah vai te proteger porque o dono disso é Allah. Allah é que cuida de todos, Allah é que sabe de todos e Allah vai te cuidar. Mais à frente a poesia vem: por que estás triste? O coração está em baixo porque teu Allah está contigo, teu Allah não te largou. A Yusuf, alaihi salam, ele testou durante 7 anos dentro da prisão. A Yunus, alaihi salam, dentro do cativeiro, 40 dias. Teu Allah está conosco, nosso Allah está conosco. Você tem um remédio. Qual é o remédio? É o dua. Você tem a cura. Este é o momento importante de dua. Acorda, acorda. E deixa de reclamar. Vira atenção para Allah. Seja escravo de Allah. Allah está contigo. E seja apaixonante ou seguidor da vida de Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Se pretendes uma vida em paz, segura, fica a saber que teu Allah está contigo, teu Allah não largou. Que Allah dê tawfiq a mim e a todos, inshallah. Aproveitarmos, comemorados, vamos ouvir noite especial. Uma das prendas foi o salat, então eu iniciei com o salat. Que Allah dê tawfiq a mim e a todos, pormos em prática. O akhiru da'wana, alhamdulillah. Em seguida, convido a Monana Huzaifa para dar o início ao seu programa. Zatla. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على الرسول رحمة للعالمين، وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. وقال عز من قائل: ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى. Prezados irmãos, era uma bela noite onde o profeta sallallahu alaihi wasallam estava a descansar na casa de Ummu Hani'in radiyallahu anha. Jibreel alaihi salam vem, ele não vem da porta nem veio da janela, removeu o teto da casa de Ummu Hani'in radiyallahu anha. E ele entra e carrega o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O profeta sallallahu alaihi wasallam está a dormir. E leva o profeta sallallahu alaihi wasallam para al-Masjid al-Haram, o Masjid Sagrado, no Hatim. O profeta sallallahu alaihi wasallam está quase a acordar, está no meio, está um pouco a dormir, está um pouco acordado. Aí, meus irmãos, Jibreel alaihi salam faz uma pequena cirurgia de profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vem no hadith que ele abriu a profeta sallallahu alaihi wasallam daqui do peito até esta parte mole da barriga. Daí ele tira o coração do profeta sallallahu alaihi wasallam e ele lava o coração do profeta sallallahu alaihi wasallam com água de zamzam. E depois, meus irmãos, ele tem uma bandeja de ouro conforme o hadith de Sahih Muslim, bitastim min zahabin, uma bandeja de ouro. E daí, meus irmãos, nesta bandeja de ouro, o que tem? Tem iman e tem sabedoria. Muli'a imanan wa hikmatan. Tem iman e sabedoria. E ele despeja isso no coração e no peito do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E depois ele fecha o peito do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meus irmãos, como nós sabemos que isto de tirar o coração do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam aconteceu 3 vezes na história islâmica. Quando o profeta sallallahu alaihi wasallam, na infância do profeta sallallahu alaihi wasallam, quando o profeta sallallahu alaihi wasallam estava no Banu Sa'd ibn Bakrin, quando a mãe Amina radiyallahu anha tinha deixado o profeta sallallahu alaihi wasallam com Ummuna Halima al-Sa'diya radiyallahu anha para amamentar o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, então Jibreel alaihi salam fez o mesmo com o coração do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sempre quando Allah subhanahu wa ta'ala quer preparar a profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam para uma coisa muito grande e enorme. Isto acontece para ganhar aquela capacidade para conseguir. Então aqui aconteceu porque para que a infância e a juventude do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam não ser qualquer infância e não ser qualquer juventude. Número 2, isto mesmo aconteceu com o profeta sallallahu alaihi wa sallam antes de anjo Jibreel alaihi salam vir com a primeira revelação, antes de Allah subhanahu wa ta'ala manifestar o nubuat e a profecia do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Isto aconteceu porque para preparar o profeta sallallahu alaihi wa sallam para receber o wahi, para receber essa revelação, porque a revelação, meus irmãos, é algo duro. Allah subhanahu wa ta'ala diz: "Law anzalna hadha al-Qur'an 'ala jabalin", se a gente revelasse esse Qur'an sobre a montanha, "la ra'aytahu khashi'an mutasaddi'an min khashyatillah", ia tornar-se em pedaços. Então, para receber, o profeta sallallahu alaihi Jibreel alaihi salam fez o mesmo. Agora, a terceira vez, antes de Mi'raj, porque o profeta sallallahu alaihi wasallam está para ir para uma viagem onde coisas que o profeta sallallahu alaihi wasallam há de ver não é para qualquer um. Então, Allah subhanahu wa ta'ala preparou a Jibreel, a profeta sallallahu alaihi wasallam, através dessa cirurgia, através dessa lavagem do coração com água de Zamzam. Depois, meus irmãos, Allah subhanahu wa ta'ala diz: "Subhana alladhi asra bi'abdihi", que glorificado seja Allah subhanahu wa ta'ala. Nós sabemos que quanto mais você vai para cima, a pressão, e é por isso que os cientistas gastam bilhões de dólares para comprar, para fazerem aquele fato. Mas aqui, meus irmãos, subhana alladhi asra, glorificado seja Allah subhanahu wa ta'ala, a química foi para baixo, a astronomia foi para baixo, meus irmãos, a astrologia foi para baixo, a física acabou. Subhana alladhi asra bi'abdihi, é poder de Allah subhanahu wa ta'ala, que está isento de tempo e espaço. Leilam min al-masjid al-haram, depois Allah subhanahu wa ta'ala diz, leilam numa parte da noite, numa pequena porção de noite, este todo episódio, este todo acontecimento aconteceu numa pequena parte de noite. Depois, meus irmãos, Jibreel alaihi salam está ali, min al-masjid al-haram, eles quando saem de masjid al-haram, está ali a montada onde o profeta sallallahu alaihi wa sallam vai se montar, chamada buraq. Buraq significa, esta palavra sai da palavra barq. Barq significa faísca. Nós sabemos que na astronomia, para a gente medir a distância de uma estrela para outra estrela, como é que a gente faz? Fala de ano-luz, lightning years. É isso que a gente fala. Devido à velocidade, o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz acerca desse buraq, que era mais pequeno que a mula, duna al-baglati wa fawqa al-himar, e era um pouco mais grande que o burro, yada'u hafirahu haythu yaqa'u basaruhu, onde o olhar dele chegava, a pata dele chegava ali. Esta era a velocidade de buraq. Esta palavra buraq sai da palavra bariq, que significa lama'an, brilhava, era um animal muito bonito. Esta palavra sai, os árabes dizem, shatun barqa, que significa um animal que tem uma mistura de cor branca com cor preta. Este animal era assim. Portanto, meus irmãos, o profeta sallallahu alaihi wa sallam, quando monta-se sobre este animal, denominado al-buraq, buraq fica um pouco duro. E não quer ser suave para o profeta sallallahu alaihi wa sallam. Hafiz ibn Hajar rahimahullah, ele diz no Fathul Bari que isto aconteceu devido ao amor que este buraco, esta montada tinha pelo profeta sallallahu alaihi wa sallam. É o mesmo que aconteceu com a montanha de Uhud quando começou a abanar, e o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: "Uthbud", que o montanha fica firme, "fa innama alayka nabiyun wa siddiqun wa shahid", que
em cima de ti está o Nabi, o profeta sallallahu alaihi wa sallam, está Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu e o mártir. Devido ao amor, a pessoa quando não espera uma coisa e ele vê, ele fica traumatizado e ele não, não quer dizer, fica, alguém chama ele, ele não consegue ouvir. É isto que aconteceu com este buraco. Hazrat Jibreel alaihi salam diz para o buraco que o que é que se passa contigo? Fama rakibaka ahadun. Até hoje, ninguém montou em cima de ti melhor que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ou mais amado e mais nobre diante Allah subhanahu wa ta'ala. Porque esse buraco até outros anbiya alaihi wa salawatu wa taslim utilizavam. Portanto, vem o hadith. Farfadda araqa. Ele ficou cheio de suor, transpirou e aí ficou suave para o profeta sallallahu alaihi wa sallam. Então nesta noite, meus irmãos, o profeta sallallahu alaihi wa sallam, Hazrat Jibreel alaihi salam leva o profeta sallallahu alaihi wa sallam neste buraco e vão da al-masjid al-haram para al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla. Allah subhanahu wa ta'ala escolheu noite, não escolheu dia para esse milagre. Porque, meus irmãos, ulama dizem dois pontos aqui. Número um é para teste, é para examinar as pessoas. Se fosse de dia, todos iam ver, não ia ser oculto. E imã é imã sobre o oculto. Allah subhanahu wa ta'ala diz logo no início de Surah Al-Baqarah: Alladhina yu'minuna bil-ghayb, que crentes verdadeiros são aqueles que creem e acreditam no oculto. É por isso Allah subhanahu wa ta'ala mais à frente no mesmo surat, Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَمَا جَعَلْنَا الرُّؤْيَا الَّتِي أَرَيْنَاكَ إِلَّا فِتْنَةً لِلنَّاسِ. Que este olhar, quer dizer, este incidente de Mi'raj que aconteceu foi para fitnatan linnas, foi para examinar, é um teste, é um exame para as pessoas. Aqueles que acreditaram foram bem-sucedidos e aqueles que não acreditaram, o que que Abu Bakr radiallahu anhu diz? O que que Abu Bakr radiallahu anhu diz? Quando ouviu isto de outro, ele diz que in kana qad qal, se na verdade o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam é que está a dizer isso, sadaqa, então é verdade. Isto é submissão, meus irmãos, submissão para os ditos do profeta sallallahu alaihi wa sallam. É por isso foi de noite e não de dia. Segunda coisa, segundo ponto, ulama dizem, foi de noite, por quê? Porque noite atrai a graça de Allah, o rahmat de Allah subhanahu wa ta'ala, o fayr, o baraka de Allah subhanahu wa ta'ala, mais do que o dia. É por isso, Allah subhanahu wa ta'ala escolheu noite para revelar o Coran. Allah subhanahu wa ta'ala diz: Inna anzalnahu fi laylatil qadr. Allah subhanahu wa ta'ala, na verdade, nós revelamos o Coran no Laylatul Qadr. Noutro hadith, profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam diz: Yanzilu rabbuna ila samai dunya hina yabqa thuluthul layl al-akhir. Que Allah subhanahu wa ta'ala desce literalmente. O que realmente significa nós não sabemos, quando falta um terço da noite. E depois o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz que Allah subhanahu wa ta'ala anuncia e ele diz: Hal min mustaghfirin faghfir lahu. Será que está aqui alguém para pedir perdão para eu perdoar a ele? Hal min mustarziqin farzuq lahu. Será que está aqui alguém para pedir sustento para eu sustentar a ele? Hal min da'in faastajib lahu. Será que está alguém para convocar a mim, para eu aceitar a convocação dele? Isto acontece aonde, meus irmãos? De noite. É por isso Allah subhanahu wa ta'ala escolheu essa viagem do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam de noite. Agora nós temos duas coisas. Um é Isra, segundo é Mi'raj. Isra, Allah subhanahu wa ta'ala fala isto no Surah Bani Israel. Os ayats que eu recitei. Subhanalladhi asra bi'abdihi. Levou de noite o seu servo. Allah subhanahu wa ta'ala diz o seu servo para as pessoas não darem a profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam as qualidades divinas, porque com tudo isso, o profeta sallallahu alaihi wa sallam ainda é servo. Com todos esses favores, o profeta sallallahu alaihi wa sallam não tem as qualidades de Allah subhanahu wa ta'ala. Leilam min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa. Agora, Hazrat Jibreel alaihi salam, ele leva o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam no buraco e eles chegam a vários incidentes, mas não vou mencionar. Depois eles chegam para al-masjid al-aqsa. No al-masjid al-aqsa tem uma porta. Hazrat Jibreel alaihi salam amara o buraco, porque este dunya é darul asbab.
é um mundo de meios. Então Allah subhanahu wa ta'ala também, numa viagem milagrosa, Allah subhanahu wa ta'ala está também por alguns meios no meio, para a gente ver e saber como é que a gente deve viver nesta vida. Portanto, Jibreel alayhi salam amara o buraco na porta do Al-Masjid Al-Aqsa. E o Profeta sallallahu alayhi wa sallam entra. E todos os anbiya alayhi wa salawatu wa taslim estão ali. E o Profeta sallallahu alayhi wa sallam dirige. Nós sabemos, isso era antes de cinco salates, mas antes de cinco salates, o Profeta sallallahu alayhi wa sallam fazia dois salates, de manhã e de noite. De manhã e de noite, o Profeta sallallahu alayhi wa sallam fazia fasabbih bihamdi rabbika bil'ashiyyi wal'ibkar. Allah subhanahu wa ta'ala diz isso no Qur'an. Não existia Zohar, Fajr, Asr, Maghrib, Isha, mas existia o conceito de Salat. Existia conceito de Salat. Então eles faziam Salat. O Profeta sallallahu alaihi wa sallam dirigiu a todos os anbiya alaihim salawatu wa taslim. Isto para a mostrar que a partir de hoje o Profeta sallallahu alaihi wa sallam é que é líder. O nosso querido Profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam é o selo da profecia. Nenhum Shariat, já nenhum Shariat vale a não ser se estiver em conformidade com o Shariat do Profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Todos os Shariat já foram. Shariat de Musa alaihi salam já não existe. Shariat de Isa alaihi salam já não existe. E também, meus irmãos, da Abrahamic religion, a Dino Ibrahimi, o fitna que nós temos agora, onde eles estão a juntar a todos. Estão a dizer que todos, mashallah, todos nós juntámonos no Ibrahim a.s. Então, no masjid, a gente ter ídolo também aqui. Então, os hindus podem fazer baguana aqui também. Aqui ter... Não, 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 meus irmãos. Todos os shariat já foram. وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْ. Aquele que escolher qualquer outra religião, a não ser que seja a religião de Islam, não será aceito dele. وَهُوَ مِنَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. E ele, na vida de ali, será dos perdidos. Não existe. O Profeta sallallahu alaihi wa sallam foi um imam. Agora, meus irmãos, por que o Masjid Al-Aqsa? Por que que Allah subhanahu wa ta'ala escolheu o Masjid Al-Aqsa? Dali, meus irmãos, vamos entender. O Profeta sallallahu alaihi wa sallam não foi para o céu com al-buraq. Al-buraq ficou ali. Aquela montada ficou ali. Mi'raj. Mi'raj o que é? Mi'raj é um instrumento de subir. Como a gente diz na língua árabe, para os que sabem. Miftah. Chave, instrumento de abrir. Mi'raj, instrumento de subir. Foi colocado uma escada, tipo escada para o Profeta sallallahu alaihi wa sallam e Hazrat Jibreel alaihi salam. Buraco ficou ali. Esta é uma virtude de Baitul Maqdis, que está na linha com a porta do céu, onde os nossos a'mal entram. Ilayhi yas'adu al-kalimu al-tayyibu wal-amalu al-salihu yarfa'u. Para Allah subhanahu wa ta'ala sobe as boas ações. E os kufar, la tufattahu lahum abwaabu as-samaa'. As portas do céu não são abertas para kufar. Wa la yadkhuluna al-jannah. E jamais irão entrar no paraíso. Esta é uma virtude de Al-Masjid Al-Aqsa. Meus irmãos, um dos objetivos de Mi'raj, um dos objetivos de Mi'raj é para mostrar a importância de Al-Masjid Al-Aqsa para os muçulmanos. Ibrahim alaihi salam construiu essa mesquita 40 anos após construir o Kaaba. Essa mesquita, meus irmãos, pertence a nós, não pertence aos judeus. É por isso, meus irmãos, o Profeta sallallahu alaihi wa sallam, para conquistar Mecca, o Profeta sallallahu alaihi wa sallam só preparou um exército no Fath Mecca, no oitavo ano de Hijrat. Mas para conquistar Baitul Maqdis, para preparar o terreno para a conquista de Baitul Maqdis e aquelas terras sagradas, o Profeta sallallahu alaihi wa sallam preparou quatro exércitos. Número um, o Profeta sallallahu alaihi wa sallam, no Ghazwa Muta, o Profeta sallallahu alaihi wa sallam mandou Ja'far radiallahu anhu como amir. Número dois, o Profeta sallallahu alaihi wa sallam, no Khaybar, mesma coisa, está a preparar o caminho para Baitul Maqdis. Número três, Ghazwa Tabuk, quase nas fronteiras da Síria.
para Beit al-Maqdis, para as terras sagradas. O profeta sallallahu alaihi wa sallam, em número 4, meus irmãos, o último exército de Usama bin Zayd radiallahu anhu, aquele jovem, o profeta sallallahu alaihi wa sallam deixou também para irem para aquelas terras sagradas. O profeta sallallahu alaihi wa sallam, uma das últimas palavras do profeta sallallahu alaihi wa sallam, anfidhu jaysha Usama, que o exército de Usama tem que sair, tem que deslocar, não podem parar aqui. É a primeira coisa que Abu Bakr radiallahu anhu fez, uma das primeiras coisas, é mandar o jeish de Usama radiallahu anhu. É por isso, meus irmãos, o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz, mais ou menos, tem vários riwayat, que salat no al-Masjid al-Haram vale 100 mil salat, salat no al-Masjid al-Nabawi é equivalente a 1000 salat, salat feito no al-Masjid al-Aqsa é equivalente a 500 salat. No outro hadith, o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: La tushaddu ar-rihal illa ila thalathati masajid, que não pode-se viajar para nenhum masjid a não ser esses três masjid: al-Masjid al-Haram, al-Masjid al-Nabawi ou al-Masjid al-Aqsa. É por isso, meus irmãos, os olhos de Abu Bakr radiallahu anhu e de Umar radiallahu anhu não ficaram frescos até eles não ficaram satisfeitos até Hazrat Umar radiallahu anhu conquistar Beit al-Maqdis. Quando conquistou-se Beit al-Maqdis no tempo de Umar radiallahu anhu, nas mãos de Amr bin al-As radiallahu anhu, amino hadihi al-umma, Amr bin al-As radiallahu anhu, o Abu Ubaida ibn Jarrah radiallahu anhu, amino hadihi al-umma, que é fiel deste umma, certificado do profeta sallallahu alaihi wa sallam, Hazrat Umar radiallahu anhu foi pessoalmente receber as chaves de Beit al-Maqdis. Foi pessoalmente de Medina receber as chaves de Beit al-Maqdis. Meus irmãos, isso nos mostra a importância de Beit al-Maqdis. É por isso, meus irmãos, dos objetivos desse mi'raj, min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu, a gente colocou baraka ao redor deste al-masjid al-aqsa através de ser o nosso primeiro qibla. Para quase 15, 16 anos, os muçulmanos, o qibla dos muçulmanos era Beit al-Maqdis. Não é uma coisa leve. Através de vários anbiya, campas de vários anbiya alayhim salawatu wa taslim, estão ali. E não só isso, baraka mundana também. Os habitantes de lá dizem que há árvores já há 1000 anos e ainda estão a dar azeitonas saborosas. Portanto, meus irmãos, isso é baraka de que Allah subhanahu wa ta'ala fala aqui no Coran, alladhi barakna hawlahu. É por isso, meus irmãos, temos que falar del Masjid al-Aqsa, temos que ler acerca del Masjid al-Aqsa, temos que informar aos nossos filhos o que é o Masjid al-Aqsa. E, meus irmãos, fazermos dua para nossos irmãos que estão a sofrer ali. Vamos fazer isso, inshallah. Depois, meus irmãos, a escada é colocada. E o profeta sallallahu alaihi wa sallam, junto com Hazrat Jibreel alaihi salam, o profeta sallallahu alaihi wa sallam sobe para o primeiro céu. Fastaftaha Jibreel. Jibreel alaihi salam pede para eles abrirem a porta. O céu está trancado. Isto também, vejam, o anjo ali, o guardião, ele diz, o guarda dali, ele diz que, man, quem está aí? Diz Jibreel, man ma'ak, quem está contigo? Disse Muhammad, awa bu'itha ilayhi, será que ele tem permissão de vir? Será que ele foi enviado para aqui? Naam. Aí é que o anjo abriu a porta. Isso para mostrar ao profeta sallallahu alaihi wa sallam e depois o ummat, o sistema de profeta de Allah subhanahu wa ta'ala, saqfan mahfuza, como Allah subhanahu wa ta'ala diz no Coran, que o céu é teto protegido. Aí o profeta sallallahu alaihi wa sallam entra, e o profeta sallallahu alaihi wa sallam, nesses céus, 7 céus, o profeta sallallahu alaihi wa sallam encontrou com 8 anbiya alaihim salawatu wa taslim. Quantos? 8. No primeiro céu, o profeta sallallahu alaihi wa sallam encontrou com Adam alaihi salam. Adam alaihi salam, quando vê o profeta sallallahu alaihi wa sallam, ele pergunta, o profeta sallallahu alaihi wa sallam pergunta, Jibril, man hada? Adam. Adam alaihi salam, waqad sabaqahu. Vê no hadith que eles todos estavam juntos no al-Masjid al-Aqsa ou não? Mas ele chegou ali antes. Como? Ulama dizem, ikraman,
é para ikram e para dar aquele calor de recepção ao profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. E eles, anbiya alaihim salawat wa taslim, já estão ali. Adam alaihi salam diz: marhaban, marhaba, welcome, welcome, bem-vindo, bil ibn salih wa nabi salih, para este filho piedoso, wa nabi salih, e este profeta piedoso. E depois, o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: man haulai. Adam alaihi salam, quando olhava para aqui, tinha almas. Adam alaihi salam sorria e ria, ficava satisfeito. E quando olhava para o lado esquerdo, ele via almas e ele chorava. O profeta sallallahu alaihi wa sallam perguntou a Hazrat Jibreel alaihi salam: serão que esses foram aqueles que foram obedientes a Allah subhanahu wa ta'ala? Então, quando ele vê para eles e o jannat deles, etc., o que Allah subhanahu wa ta'ala concedeu, ele fica satisfeito. E quando ele vê aqui, ele fica triste. E depois o profeta sallallahu alaihi wa sallam sobe para o segundo céu. Mesma coisa, a escada é colocada, ele sobe com o Hazrat Jibreel alaihi salam. Mesma coisa, no segundo céu é perguntado, Jibreel alaihi salam pede para entrar. Dizem: man, Jibreel, quem está contigo? Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ou bu'itha ilay, será que tem permissão? Sim, entrou. No segundo céu, meus irmãos, ele apanha Yahya alaihi salam, dois primos, Yahya alaihi salam e quase primos, é um tio, mas na língua árabe eles dizem Ibn al-Khala e Isa alaihi salam. E eles também, marhaban bil-akhi salih, eles não disseram bil-ibn, disseram bil-akhi salih, bem-vindo a irmão piedoso, o nabi salih e o profeta piedoso. E depois, assim mesmo, para o terceiro céu, meus irmãos, e ali ele apanha Yusuf alaihi salam. Mesma coisa, o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz que quando eu vi Yusuf alaihi salam, Yusuf alaihi salam foi concedido e Allah subhanahu wa ta'ala lhe deu metade da beleza. Hafiz ibn Hajar rahimahullah escreve que foi concedido metade da beleza do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Foi concedido metade da beleza de quem? Do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ele também dá um welcome ao profeta sallallahu alaihi wa sallam. Depois ele vai para o quarto, começam a decorar esses nomes porque cada um tem um significado. Quarto céu, Idris alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala diz: wa rafa'nahu makanan 'aliya. Idris alaihi salam, a gente lhe elevou para um grau muito alto. Ele também dá um welcome ao profeta sallallahu alaihi wa sallam. No quinto céu ele encontra Harun alaihi salam. No sexto céu ele encontra Musa alaihi salam. E no sétimo céu, meus irmãos, ele encontra Ibrahim alaihi salam. E ele está encostado sobre Al-Baytul Ma'mur. O profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: todos os dias ali 70 mil malaika fazem tawaf, fazem tawaf ao redor do Baitul Ma'mur até o dia de Qiyamah. Jamais alguém irá repetir o tawaf ali. Essa é a criatura do profeta de Allah subhanahu wa ta'ala. É por isso, meus irmãos, um dos objetivos de Mi'raj é a mostrar ao ser humano que Allah subhanahu wa ta'ala não necessita de nós. Allahu samad. Nós é que necessitamos de Allah subhanahu wa ta'ala. E único Nabi que mandou salam para nós, Ibrahim alaihi salam, disse ao profeta sallallahu alaihi wa sallam: aqri ummataka minni salam. Dá salam a seu ummat. Dá meu salam a seu ummat. Bem, vamos responder: wa alaihi salam wa rahmatullahi wa barakatuh. E depois, Ibrahim alaihi salam diz: wa akhbirhum. E informa eles: anna al-jannata tayyibatu turba. Que a areia de Jannat é muito boa, é muito bela. Wa azbatul ma. E a água é muito doce. Mas só que wa annaha qi'anun. É uma terra plena. Não tem nenhuma plantação. Wa anna ghirasaha. A plantação dali é, subhanallah, digam, walhamdulillah, wallahu akbar. Cada vez que a gente diz, subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar, meus irmãos, estamos a plantar uma árvore e estamos a construir o nosso Jannat. Agora, meus irmãos, o profeta sallallahu alaihi wa sallam encontrou com esses anbiya alaihim salawatu wa taslim, oito anbiya alaihim salawatu wa taslim, a ulul azmi minar rusul,
há os Rusul e os profetas mensageiros de Tóp. Dentre eles é Nuh alaihi salam, mas Nuh alaihi salam não está aqui. Por quê? Porque cada um, meus irmãos, está a dar uma mensagem ao profeta sallallahu alaihi wasallam. Qual é essa mensagem? Número 1, vamos começar. Ibrahim alaihi salam. Ibrahim alaihi primeiro Adam alaihi salam. A mensagem que Adam alaihi salam estava a dar ali ao profeta sallallahu alaihi wasallam é que da mesma maneira que eu fui tirado de Jannah, o seu povo está quase para tirar a si de Mecca. E é isto que aconteceu. Logo que o profeta sallallahu alaihi wasallam chega ali, depois de 1-2 anos, ou depois de alguns meses, porque não há uma data fixa de Mi'raj. Alguns dizem que é 1 ano antes de Hijra. Alguns dizem que é no 10º ano de Hijra. O profeta sallallahu alaihi wasallam é forçado, é obrigado a sair, a largar Mecca para Medina. Depois, meus irmãos, vamos subir. Isa alaihi salam e Yahya alaihi salam. Os dois estão onde? No segundo céu. Esses dois, meus irmãos, foram os que os judeus chatearam mais. Yahya alaihi salam, eles assassinaram a Yahya alaihi salam. Estavam quase para assassinar a Isa alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala salvou a ele. Bal rafa'ahu Allah ilayhi. Allah subhanahu wa ta'ala levantou para o céu a quem? A Isa alaihi salam. Isto também era um sinal que o Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, quando fores para Medina, a desver que o povo que vai chatear mais a ti, que vai ser o pior inimigo, serão os judeus. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Quran: لَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذِينَ آمَنُوا الْيَهُودِ. Os inimigos mais duros e severos dos crentes são, número 1, os judeus. Número 3, Allah, o profeta sallallahu alaihi wa sallam encontrou no terceiro céu a quem? Yusuf alaihi salam. Yusuf alaihi salam, a família dele, os irmãos dele, conspiraram contra ele. É isto que irá acontecer. Que a família próxima do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam irá conspirar contra o profeta sallallahu alaihi wasallam. É isto que aconteceu. Nós sabemos que um dos motivos de Hijra era o quê? Que deixando Banu Hashim, outros setores da tribo Quraysh e outros árabes, eles entraram em consenso que cada uma tribo ou um setor de uma tribo vai mandar um jovem e todos juntos vão acabar com o profeta sallallahu alaihi wasallam, para Banu Hashim não conseguir confrontar o profeta sallallahu alaihi wasallam. Depois, meus irmãos, no quinto céu, o profeta sallallahu alaihi wasallam encontrou com Harun alaihi salam, porque Harun alaihi salam dizem kana muhabbaban fi qawmi, que Harun alaihi salam era uma pessoa que era amada por seu povo. Os que acreditaram em profeta sallallahu alaihi wasallam deram vida para o profeta sallallahu alaihi wasallam, não deixavam a sua saliva cair embaixo, meus irmãos, e carregavam aquilo também, meus irmãos. Esse era o amor que eles tinham para com o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Depois, o profeta sallallahu alaihi wasallam encontrou com Musa alaihi salam. Isto era um sinal que o Firaun e as tropas de todo tipo de Firaun hão de vir contra ti, mas no fim a vitória será sua, como a vitória foi de Musa alaihi salam. É isto que aconteceu. Badr, Uhud, etc. E no fim, Allah subhanahu wa ta'ala, inna fatahna laka fatham mubina. Allah subhanahu wa ta'ala deu uma vitória muito clara ao profeta sallallahu alaihi wa sallam. E no fim, meus irmãos, o profeta sallallahu alaihi wa sallam encontrou-se com Ibrahim alaihi salam. Ibrahim alaihi salam estava encostado onde? No Albeitul Ma'mur, que é a Kaaba dos Malaika. Este era o sinal que este será o fim. O profeta sallallahu alaihi wa sallam, 10º ano, o profeta sallallahu alaihi wa sallam a ir para Hajjatul Wada', único Hajj que o profeta sallallahu alaihi wa sallam fez após o Hijra.
único hajj que o profeta sallallahu alaihi wasallam fez após a hijra. E dali, depois de alguns meses, o profeta sallallahu alaihi wasallam irá partir-se desse mundo. Portanto, meus irmãos, essas são as mensagens que o Mi'raj está a deixar para nós. E depois, meus irmãos, o profeta sallallahu alaihi wasallam ainda sobe mais para cima. E ali ele vê Sidratul Muntaha. Chega num nível, num grau onde ele ouve asma'u fihi sarif al-aqlam. Qalam, canetas estão a escrever, ele consegue ouvir o som destas canetas. E ele chega nesse Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha é uma árvore, é uma maçaniqueira. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz, hadith autêntico: فَإِذَا نِبْقُهَا. نِبْق é maçanica na língua árabe. Era como os tambores da tribo Hajar. وَإِذَا وَرَقُهَا كَآذَانِ الْفِيَلَةِ. E as folhas desta árvore eram como as orelhas de elefantes. E Allah subhanahu wa ta'ala fala, diz, Sidratul Muntaha. Muntaha significa é o fim. Depois dali, tudo o que é para vir, desce para aqui, depois os anjos levam. Daqui para lá, anjo não sobe. Aqui é o fim. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Coran, إِذْ يَغْشَ السِّدْرَةَ مَا يَغْشَى مَا زَاغَ الْبَصَرُ وَمَا طَغَى لَقَدْ رَآ مِنْ آيَاتِ رَبِّهِ الْكُبْرَى. Que quando cobriu o Sidratul Muntaha, esta árvore, aquilo que cobriu, o profeta sallallahu alaihi wasallam disse que as cores que eu vi não consigo prescrever. É tudo o que Allah subhanahu wa ta'ala abriu para o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E vê no hadith, que não é muito autêntico, mas vê que o profeta sallallahu alaihi wasallam disse que Jibreel alaihi salam separou-se de mim. Cheguei num nível onde Jibreel alaihi salam separou-se de mim. Isso está no Shifa al-Qadhi Iyad. Separou-se de mim. E tudo ficou em silêncio. E Allah subhanahu wa ta'ala diz: Udnu, udnu, aproxima-se, aproxima-se, aproxima-se. Este é o grau e é o nível que Allah subhanahu wa ta'ala deu ao nosso querido profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meus irmãos, o que é que a gente fez com a oferta e a prenda que o profeta sallallahu alaihi wasallam nos trouxe? Aquele grau, meus irmãos, Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu diz, quando o profeta sallallahu alaihi wasallam chegou no Sidratul Muntaha, Allah subhanahu wa ta'ala deu-lhe três coisas. Número um, cinco salats. E a gente sabe que primeiro eram 50 e depois ele desceu. Musa a.s. foi insistindo até chegar no nível de 5. Allah subhanahu wa ta'ala começou a descontar 5, 5, 5. Musa a.s. já sabia, porque já tinha uma experiência. Então Musa, o profeta a.s. foi pedindo desconto até Allah subhanahu wa ta'ala fez 5. Musa a.s. insistiu mais, só que o profeta a.s. disse: Istahyaitu min Rabbi, agora tenho vergonha. Aí Allah subhanahu wa ta'ala mandou seu decreto: La yubaddalu al-qawlu ladayya, não é de mudar a minha palavra. Eram 50, ainda há onde ficar 50, porque 5 vezes 10 dá 50. Vou dar recompensa de 50 salats. Essa é a primeira dádiva que Allah subhanahu wa ta'ala deu, além das lições. Número 2, os últimos ayats de Surah Al-Baqarah: Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. إيش آيات سمع. نمبر 3, الله سبحانه وتعالى دي uma prenda que من مات, que aquele que morrer do nosso ummat, do ummat do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ولم يشرك بالله, e não associou parceiros a Allah subhanahu wa ta'ala, entrará no Jannah e os pecados dele serão perdoados, por mais que sejam pecados grandes. Essa também foi uma prenda de Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, meus irmãos, agora, esse Mi'raj.
Por que houve esta viagem de Mi'raj? Se a gente vê, ulama explicam que depois de Amo al-Huzn, na história temos um ano chamado Amo al-Huzn, ano da tristeza. Qual foi esse ano da tristeza? Quando a mulher do Profeta sallallahu alaihi wasallam, Khadija radiallahu anha, faleceu. Aquela que acarinhava e resolvia problemas internos do Profeta sallallahu alaihi wasallam. Quando o Profeta sallallahu alaihi wasallam estava estressado, ele corria para Khadija radiallahu anha. Nós temos logo o terceiro hadith de Bukhari, onde quando Jibreel alaihi salam vem com a primeira revelação, o Profeta sallallahu alaihi wasallam está com aquele medo. Profeta sallallahu alaihi wasallam vai para Khadija radiallahu anha, zammiluni, zammiluni. E ela também era uma mulher muito inteligente, levou o Profeta sallallahu alaihi wasallam para um sábio dos livros, ila Waraqat ibn Nawfal ibn Asad ibn Abd al-Uzza. E Waraqat diz: "Hada an-namus alladhi nazzala Allahu ala Musa", que este é o mesmo Jibrail, mesmo anjo que Allah subhanahu wa ta'ala revelou sobre Musa alayhi salam. "In yudrikni yawmuka ansurka nasran mu'azzara", se eu alcançar o dia que você sair e você manifestar-se como um Nabi, eu irei te ajudar. Mas ele faleceu antes disto. Portanto, meus irmãos, essa era Khadija radiallahu anha. Do outro lado, dificuldades externas do Profeta sallallahu alaihi wasallam. Quem protegia o Profeta sallallahu alaihi wasallam? Abu Talib, tio dele. Ele também faleceu neste ano. Agora, os Quraysh já não têm alguém em casa também. Fora também já não tem alguém para proteger, que tenha força, né? Então agora os Quraysh já estão a maltratar o Profeta sallallahu alaihi wasallam. Profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Deixa ir à busca de solução para Taif. Vai para a tribo Thaqif." Aonde? No Taif. Eles o que fizeram, meus irmãos? Até quebraram a cultura deles, dos árabes, que mesmo se fosse um inimigo e ele viesse pedir refúgio na sua casa, você na cultura deles era obrigado a dar refúgio a ele. Isto também eles não fizeram e colocaram crianças para bater o Profeta sallallahu alaihi wasallam e expulsaram o Profeta sallallahu alaihi wasallam, de tal maneira, está a ver aquela esperança que uma pessoa vai e é recebida assim. Vejamos o que o Profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Falam astafiq illa biqarni tha'alib", eu só ganhei a consciência quando eu cheguei nesse lugar denominado Qarnu Tha'alib. De tanto eles maltratarem o Profeta sallallahu alaihi wasallam, o Profeta sallallahu alaihi wasallam já não estava nele. É desta maneira que eles maltrataram o Profeta sallallahu alaihi wasallam. Até maltrataram de tal maneira que os inimigos de Islam, que eram os filhos Utba wa Shayba ibn Rabi'ah, que tinham um jardim, uma quinta, eles sentiram pena do Profeta sallallahu alaihi wasallam e mandaram o seu escravo Addas para cortar algumas, um ramo de uvas da trepadeira das videiras e entregar ao Profeta sallallahu alaihi wasallam. E quando ele vai entregar aquilo ao Profeta sallallahu alaihi wasallam, o Profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Bismillah, não esqueceu de Allah subhanahu wa ta'ala." Quando Addas escuta isto, Addas diz que essas palavras eu não ouvi ninguém a pronunciar aqui. O Profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Ya Addas, de onde é que tu és?" Ele diz: "Eu sou de Iraque, Ninawa. Sou de uma aldeia denominada Ninawa." Diz: "Ah, é? Ninawa era a aldeia, era a cidade do meu irmão Yunus ibn Matta alaihi salam. Eu também sou Nabi, ele também é Nabi, então somos irmãos." Aí ele começou a beijar a testa do Profeta sallallahu alaihi wasallam, as mãos do Profeta sallallahu alaihi wasallam, os pés do Profeta sallallahu alaihi wasallam. Utba ou Shayba, um deles disse para o outro que este beijo já estragou o vosso escravo também. Dawat não parava naquele estado também, meus irmãos.
Quando o profeta sallallahu alaihi wasallam estava neste estado, quando a família não queria receber a profeta sallallahu alaihi wasallam, quer dizer, todas as portas estão fechadas. Está a ir para esta tribo, Thaqif. Eles não queriam perder pão. Por quê? Porque ali no Taif, a tribo que dominava o Taif era Thaqif. E Lat, vocês sabem que Lat é um ídolo. Lat wal Uzza wa Manat al-Thalitha al-Ukhra, Allah subhanahu wa ta'ala fala, diz no Coran, pertencia a eles ali. Então no verão, todos os árabes iam para ali adorar. Então eles apanhavam aquele. E daí? Não queriam perder o pão. Então como é que iam acreditar a profeta sallallahu alaihi wasallam? Quando todas as portas fecharam-se, a família não quer aceitar. O tio está contra. O tio faleceu. A mulher faleceu. Ao redor também não querem aceitar a profeta sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala diz para o seu querido: oh meu querido, não se preocupa. Irei abrir para ti dois mundos. Além dos mundos do ser humano, Allah subhanahu wa ta'ala, primeiro, Allah subhanahu wa ta'ala abriu o mundo de jinn para o profeta sallallahu alaihi wa sallam. E os jinn, Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَأَنَّهُ لَمَّا قَامَ عَبْدُ اللَّهِ يَدْعُوهُ كَادُوا يَكُونُونَ عَلَيْهِ لِبَدَى. Que quando Allah, quando o profeta sallallahu alaihi wa sallam chamou e convocou Allah subhanahu wa ta'ala, multidões de jinn vieram ter com o profeta sallallahu alaihi wasallam. Libada, libada significa quando você está quase para subir em cima do outro. Multidão de jinn, que ser humano se fecha uma porta para ti, está aqui as portas de jinn, do mundo de jinn estão abertas para si, oh meu querido profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Número 2, Allah subhanahu wa ta'ala abriu através desse Isra e Mi'raj as portas do mundo de malaica, de anjos, para o profeta sallallahu alaihi wasallam. Que, oh meu querido, se eles fecham portas para ti, portas do céu estão abertas para ti. Meus irmãos, esse é nosso profeta sallallahu alaihi wasallam. Manifestar o amor é seguir o profeta sallallahu alaihi wasallam em todos os aspectos. Todos irão fazer isso, inshallah. Allah subhanahu wa ta'ala dê a mim também e a vocês também tawfiq. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. مولانا عبد الهنان قد فزر الدعاء. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا الله سيتاي تجنوش nossos duais, ya Allah. Ya Allah, perdoai todos os nossos pecados, ya Allah. Ya Allah, aceitai esta nossa sentada, ya Allah. O que foi dito aqui, ya Allah. Dê-nos, ya Allah, a sorte, ya Allah, de cumprir, ya Allah. Ya Allah, dê-nos a verdadeira compreensão do din, ya Allah. Ya Allah, tiramos várias lições, ya Allah, desta sentada, ya Allah. Ya Allah, o azmat, a honra, ya Allah, do nosso querido profeta Muhammad, sallallahu alaihi wa sallam, aprenda que ele recebeu o que foi o salá, ya Allah. Dê-nos a verdadeira realidade deste salá, ya Allah. Ya Allah, faça-nos, ya Allah, aqueles que são os verdadeiros musallin, ya Allah. Aqueles, ya Allah, que puxam a satisfação de Allah, ya Allah. Dê-nos a sorte de fazermos o salat, ya Allah, os 5 salats obrigatórios, ya Allah. Ya Allah, dê-nos a sorte de fazer o salat.
em congregação e Allah, e Allah, dê-nos e Allah concentração dentro do salat e Allah. E quando fazermos salat e Allah, quando levantarmos as mãos depois Allah Ta'ala e Allah aceitar e Allah os nossos duas e Allah. E Allah, tantos doentes e Allah que existem e Allah, e muitos têm pedido para nós fazermos dua, conceda shifa por completo e Allah. E Allah, tantos marhumin e Allah, dê-lhes e Allah jannatul firdaus e Allah. E Allah, todos que estão em aflição, e Allah, em alguma preocupação, e Allah, e Allah, aliviai, e Allah, cada um que está aqui sentado, e Allah, seja homem, seja mulher, e Allah, ou aqueles, e Allah, que estejam a escutar o programa, e Allah, cada um tem a sua preocupação, e Allah, tem o seu trabalho incompleto, e Allah, aliviai todas as nossas preocupações, e Allah, os irmãos que estão no cativeiro, e Allah, libertai, e Allah. E Allah com o seu poder, e Allah, nós confiamos no seu poder, e Allah, libertai o mais rápido, e Allah, acabai com este crime, Allah, acabai com os criminosos, e Allah, conceda paz, tranquilidade, sossego no nosso país, e Allah, em especial, o nosso irmão, o nosso mutawaldi do Masjid, o tio Muhammad Hussein Kalu, e Allah, faça voltar ao convívio familiar, e Allah. E outros que possam estar no cativeiro, e Allah, dê forças à família, e Allah, encha baraka, e Allah, nas nossas casas, e Allah, nos nossos lares, e Allah, as tâmaras que são, que vêm, e Allah, todos os anos, e Allah, a partir deste masjid, e Allah, um gesto, e Allah, do tio Bashir e a sua família, e Allah, dê muito baraka a eles, e Allah, e facilita, faça vir, e Allah, tempo, e Allah, para poder chegar, e Allah, todos os cantos do nosso país, e Allah, em especial os irmãos do norte, e Allah, que mais necessitam, e Allah, faça vir a tempo e conseguir chegar a tempo antes do mês de Ramadan, e Allah, todos os nossos trabalhos, e Allah, todos nós, todas as nossas preocupações, tu conheces, e Allah, resolve, e Allah, proteja-nos, e Allah, de todo tipo de inimigo, e Allah, guiai-nos sempre no caminho certo, e Allah, mostrai-nos a verdade. Como verdade, e dê-nos a sorte de segui-la, e Allah, mostrai-nos a falsidade como falsidade, e dê-nos a sorte de abstermos, e Allah, tudo de bom que o nosso querido profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pediu, nós também pedimos, e todo o mal que o nosso querido profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pediu como refúgio, e Allah, nós também pedimos refúgio, e Allah, mês de Ramadan está próximo, e Allah, dê-nos a sorte de prepararmos para o mês de Ramadan, e Allah. Allah, consigamos chegar ao mês de Ramadan com khair e afia, Allah, consigamos aproveitar da melhor forma, e Allah, aceitai os nossos ibadats, Allah, aceitai todos os nossos duas, Allah, aquilo que pedimos e aquilo que não pedimos, tu conheces o nosso íntimo, e Allah, aceitai de nós, Allah, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu, sallu alayhi wa sallimu taslima, Allahumma salli على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا participação de todos os irmãos, Allah Ta'ala que recompense.